Ó. Aí, ó. Escuta o barulho. Que barulho, né? Nada. Só grilo. Né? Bichinho. Coragem de andar aqui? Ó. Só eu e Deus, né? Vamos fazer um concerto aqui que fugiu. Fugiu não, né? Mas querendo fugir os cavalos. Ó. Ó. Onde tem que passar. Legal. Aí, ó. Aqui é só pra acabar macho. Entendeu? Ó. Vim com frescurinha mimizenta aqui não passa não. Ó a barraiada. Ó a botina. Aí.